Olá, Francisco. Olha, eu já aceitei aqui, mas está a aguardar pelo Francisco. Eu acho que está a processar. Vamos aguardar mais um bocadinho. Exatamente, eu já vi, também já aceitei aqui o seu pedido, tá bom? Eu acho que daqui a bocado já vai para o ar, porque na verdade eu não consigo entender, mas está aqui a processar. Está aqui a processar. Olha, antes de mais, quero dar as boas-vindas a todos que estão a entrar, que estavam tão expectantes para esta nossa live. Espero que fiquem ligados e que gostem. Deixa-me ver novamente aqui. Fazer o pedido. O que é que se passa, meu Deus? Não consigo. O Francisco não consegue entrar. Olá, Dolores. Olá, Black Jairo. Já te convidei, Francisco. Já te convidei. Eu não sei o que é que se passa. Ele está aqui a processar, mas não sei o que é que não consegues entrar. Não sei qual é o problema. Uau. Deixa eu virar. Deixa eu virar. Voltei a convidar-te, Francisco, tá bom? Sim, agora deu. Graças a Deus. Ok, perfeito. Ok, boa noite, né? Ai, Aí, Francisco, aí. boa noite! Olha, Aqui. muito obrigada mesmo. Deixa-me antes de mais agradecer por ter aceito o nosso convite, por estar aqui na nossa página, falarmos um bocadinho sobre o mundo Miss, e tudo mais. Seja bem-vindo, Francisco, seja bem-vindo. Eu que agradeço. É uma honra para mim, como brasileiro e admirador de concursos de beleza, poder estar dividindo esse momento com uma pessoa que foi para uma das minhas franquias favoritas, que é a franquia World. Ok, E sim. muito encantado por você. Você desfilou no ano da Saint Clair, que foi a Miss Brasil World. Exatamente. Olha, tenho falado com elas, acho que falei com elas alguns dias atrás. Ai, que Sim. coisa boa, que coisa boa. Então, assim, para mim Prazer é um prazer estar aqui com você, tá? é todo nosso, todo meu, estar aqui a falar contigo. Sei que és um profissional da área e tens dado aulas, de passarela, tanto a misses como missas. Como eu sei que temos aqui e vamos tendo alguns convidados que vão entrando, alguns saindo, e muitos brasileiros também que nunca estiveram na nossa página. Eu queria, antes de mais, apresentar-me, falar um bocadinho também da página e depois o Francisco apresentava-se. Pode ser? Sim, pode sim. Ok, perfeito. Então, aos nossos convidados, sejam todos bem-vindos. Esta é a página Coroa, que é uma página que fala sobre o mundo Miss, uma página de missologia, tanto a nível nacional como internacional. Eu sou a CEO da página, mas temos uma equipe que trabalha nela, não é? Trabalha para a página. E estamos a trabalhar no sentido mesmo de engrandecer a página, tornar-se uma página de referência, tanto a nível nacional como a nível internacional. Então, eu sou a Maria Castelo, Miss Angola Mundo 2013, e estou aqui para falar um bocadinho sobre este mundo Miss, um bocadinho da minha experiência e também saber tudo, posso assim dizer, o que o Francisco faz, não é? Explicar um bocadinho, matar um bocadinho as minhas curiosidades e também dos meus convidados. Pronto, com certeza. Ah, boa tarde, Brasil. Boa noite, Portugal, Angola. Bem, eu sou Francisco Cell, sou instrutor de passarela. Atualmente, eu sou o diretor-geral juntamente com o Paulo. Somos uma dupla, nós somos coordenadores do Miss e Mister Teen Quixeramobim. Quixeramobim é a minha cidade, que fica no sertão central cearense. E vou falar um pouquinho da minha experiência, tá? Eu fui coordenador de uma Miss Teen. Essa Miss Teen foi Miss Teen Global Beauty Ceará.
ganhou o nacional e Uhum. ficou em segundo lugar no internacional, no Miss Teen Global Beauty Uau. International Uau. 2017. É um Foi grande assim que. orgulho, não é? Sim, foi minha primeira Miss e aí trouxe um título nacional. Foi um trabalho incrível com ela. Depois dela, eu fiz algumas ações em outras coordenações daqui do estado, do meu estado. E aí tive o prazer de participar aqui numa cidade vizinha do Miss Quixadá. E aí no Miss Quixadá, que eles me deram uma oportunidade incrível. Inclusive, o atual coordenador acabou de entrar na live, que é o Uau! Sérgio Nicolau. Estou falando com Seja você agora. bem-vindo! E eles me deram essa oportunidade no ano de 2015. E aí eu fiz a preparação municipal da Miss, que se tornou Miss Ceará, da Miss que chegou ao Nacional, foi top 4 do Miss Brasil Uau! Universe. Ok. E depois dessa abertura de portas que o pessoal lá de Quixadá me deu, eu comecei a fazer muitos workshops fora, tipo em diversas cidades. Em 2015 eu viajei para 32 cidades, porque eu fiz parte da produção do Miss Teen Ceará 2015. E isso me deu muitas oportunidades, conheci muitas cidades, conheci muitas meninas. E Maria, o que são concursos de beleza para mim, não é? Concursos de beleza para mim, além desse estereótipo, tipo, o que é belo, o que é beleza, eu acredito que a gente tem que potencializar as pessoas. Todas aquelas pessoas tímidas, ou que têm medo, ou que acha que não tem um cabelo bonito, ou que acha que não tem um perfil de rosto bonito, ou corpo bonito. Eu acredito que a gente, como vou falar como coordenador, né, como diretor, a gente precisa potencializar o melhor das pessoas. A gente precisa potencializar aquilo que elas acreditam. E que se ela não está em um padrão, a gente também está para desconstruir algumas ideias do que é padrão, né? Então, eu meio que me vejo nessa missão em poder desenvolver, potencializar as pessoas. O meu trabalho aqui no Ceará fica mais em torno disso, sabe? Ok. E sempre foi um sonho seu trabalhar nesta área? Olha, na verdade, não. Na verdade, não. E A minha. quando é que surgiu essa curiosidade, essa vontade de querer? Participar de concursos de beleza. Exato. A primeira lembrança que eu tenho muito forte do concurso de beleza foi o que a Natália Guimarães, Miss Brasil, ficou em segundo lugar para Japão. Foi o primeiro concurso que eu assisti e eu gostei. E aí, Exatamente. eu, muito criança ainda na época, eu comecei a fazer muitas pesquisas e eu comecei a me interessar. E aí, eu conheci, isso é o Miss Brasil, isso. E aí, eu comecei. Né, comecei, fiz alguns workshops na capital do meu estado e aí eu comecei a pesquisar, comecei a estudar, fiz algumas ações no ramo da moda, já fiz algumas ações para alguns designers e isso me ajudou, né? Isso na verdade me ajudou bastante. E aí eu fui me apaixonando e tive a chance de participar de muitos concursos aqui no Brasil, de muitas franquias, diversas franquias, franquias Universo, franquia Mundo, franquia Gran. Então, eu fui vendo os perfis, as perspectivas, que as franquias são muito diferentes. Exatamente. E a gente precisa entender isso, separar a ideia do que é o perfil universo, o que é o perfil mundo. As Exato. pessoas confundem muito essas duas franquias, não é? Aqui no Brasil, confundem demais, sabe? E aí a gente vê meninas que têm um potencial incrível de ir para a franquia mundo, indo para a franquia universo, Exatamente. não consegue pontuar tão bem. E aí a gente vê, enfim. E aí onde é que está o problema, né? O problema não está na mídia. Eu acho que não é só o Brasil, desculpa cortar. Eu acho que não é só o Brasil. Angola também, de certa forma, digamos que também peca muito nesse aspecto. Acaba enviando meninas que têm potencial para uma X Sim, para franquia. uma outra franquia, exatamente. Viemos para o Miss Universo, que é o maior foco, não é? E às vezes isso prejudica muito a menina, Exatamente. isso E nos prejudica. prejudica porque as meninas saem digamos, particularmente de Angola, com uma enorme vontade de participar no concurso e possivelmente classificar, não é? Mas só o fato de não ter aquele perfil, não é? Do Miss Universo e ter o do Miss Mundo, isso acaba, sem sombra de dúvida, chocar, não é? E a candidata
regressa para o seu país desmotivada, triste, por não ter classificado, por não ter tido aquele resultado que estava à espera, posso dizer. Isso acontece muito, não é? Conta pra gente, que a gente tá curioso. Conta um pouquinho do teu confinamento. No início do ano. Olha, é assim, aquilo foi em 2013, não é? Todo mundo sabe, Miss Angola Mundo 2013. Antes de mais, deixamos a falar aqui. Entrou há pouco tempo a ex-subdiretora do Comitê Miss Angola, a Nusca, está aqui na live, acabou de Olá. entrar, e aí o Deus dela, mandar um beijinho a ela. Antes de falar do confinamento do concurso internacional, vou falar um bocadinho do nacional. Foi uma experiência incrível. Na verdade, quando nós engrenarmos para esse mundo, tornamos completamente diferente. Tipo, a nossa vida muda completamente, certo? E tudo isto acaba contribuindo para a nossa vida, tanto pessoal como profissional. Nós acabamos de crescer como mulher, não é? E eu sou a única Miss em Angola que teve reinado durante 4 anos. A sério. Maior E reinado, a olha. ex-diretora ainda estiver aqui, ela vai dizer isso aí nos comentários. Eu fiquei com a minha coroa durante 4 anos. E, no entanto, quando fui para o Miss Mundo, eu, na verdade, estava à espera que fosse com mais bagagem, estava à espera que fosse com mais experiência deste mundo, que me pudessem passar mais informações, posso te dizer, e chegar lá a ter que fazer o meu papel, posso te dizer, como Miss, e representar também Angola sem nenhum receio, porque eu fui, de certa forma, um bocadinho crua e estava à espera que fosse aquela representante, uau, que todo mundo chegasse a olhar e dissesse: não, Angola está aqui e está a ser muito bem representada. Mas foi uma experiência muito boa, eu gostei muito de lá estar, de participar, de representar o meu país, representei bem. Conheci muita gente, e vocês sabem, uma delas é a Sinclair, a Miss Brasil, e outras meninas também que até hoje temos falado. O confinamento foi muito, como vocês sabem, o confinamento é sempre muita correria, é tudo muito corrido. Tenho vagas memórias, sei que foi na Indonésia e que numa cidade maravilhosa que é Bali. Olha, recomendo já agora para todo mundo. É uma cidade linda, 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 linda mesmo. As atividades que nós participamos foram inúmeras, na apresentação que é preliminares, posso assim dizer que não chamamos no Miss Mundo de preliminares, mas é a apresentação das candidatas oficialmente, correu muito bem. Vocês devem saber que a Sinclair passou para o top 10 do top model, mas infelizmente eu não passei. Mas tudo que eu absorvi do concurso internacional até hoje me fez crescer bastante. Sim, Okay? Me é. fez crescer bastante. Eu acredito que todo concurso é sobre aprendizados. Claro, algumas missas ganham de Exatamente. primeiro, uma infinidade de missas não ganham de primeira. Mas uma coisa que a gente, eu sempre falo para minhas misses, para os misters, é que é sobre aprendizado, é sobre um crescimento pessoal, sabe? Tem um mastigo da sua cabeça e de como está o seu comportamento, a sua vivência pessoal. E tudo isso a gente consegue trazer, né? A gente traz como ensinamento, a gente traz como lição. E esse é o lance dos concursos de beleza. Que a Miss, ela precisa entender que é sobre ela mesma. Exatamente. A principal concorrência da Miss é ela mesma. Ela mesma, A gente tem exatamente. que respeitar cada Miss que está ali dentro daquele confinamento, porque também é o sonho delas, é a Exatamente. vivência delas. E aí, o que é que eu, como preparador, eu posso dizer para minha Miss? Que ela precisa desafiar ela mesma. Porque no final é um lance de jurado, né? E você tem que buscar desenvolver as suas potencialidades, desenvolver sua oratória, buscar uma boa preparação. E quando eu digo uma boa preparação, postura, passarela, comportamento, vestimenta,
comunicação social, e não usar apenas por status. Uma coisa que a gente vê muito, muito Miss, que é só um status, é o que isso pode me trazer. E a falta de qualidade, que é uma coisa que, tipo, vou ser bem sincero. Aqui no Brasil tem, tipo, a franquia Universo é incrível. A franquia Mundo aqui é por uma empresa que é sensacional, que é a CNB. Que envia também pro Miss Grand International, Miss Supranational, tanto masculino quanto feminino, não é? E uma coisa que, tipo, observa é que essas duas franquias são muito boas. Os nacionais são muito bons. Eles têm equipes muito boas. Agora mudou, né? Agora o Brasil tá tendo umas polêmicas aí por causa de posicionamento político da empresa, que agora comprou o Miss Universo. Não é? Tá bem assim agora aqui. Mas, tirando essa situação problemática política da franquia Universo, que está enfrentando, as franquias dos nacionais são bons, os estaduais, alguns são regulares. E aí, aqui são 27 estados com o Distrito Federal. E a gente vê, tipo, existem assim umas oito potências estaduais, sabe? Aí o Sul acaba dominando muito, o Sul aqui é os poderosos do Brasil. E nós, os nordestinos, a gente sempre tá ali realmente enfrentando, porque Atentar, exatamente. Misses nordestinas sempre são muito, muito fortes. A minha Miss favorita, minha Miss Brasil favorita é a Mona Lisa Alcântara, por uma vivência, por uma quebra de posicionamentos, enfim. E aí eu vejo muitos concursos ruins nos estaduais, os municipais, né? Eu vou falar agora como coordenador de um municipal. Concursos muito ruins, muito falhos. Falhos em que sentido? Falhos no sentido de qualidade técnica. Para mim, os concursos eles precisam ser técnicos, passar melhor a didática para Miss, potencializar ela. Miss, gente, é uma mudança de comportamento. Não adianta nada a mina dizer, ah, eu quero ser Miss, e aí ela vai, não quer cuidar do corpo, não quer cuidar da pele, não quer cuidar da fala, né, a oratória. Não. Exatamente. E, enfim, eu soube que aí costumam preparar em 2, 3 meses para um internacional. Gente, não se prepara. Já agora, como preparador de Miss e coordenadora, qual é o tempo ideal para uma Miss ser preparada, tanto a nível regional, estadual e também internacional? Pronto, gostei da pergunta. O tempo de preparo. Olha, em um municipal, normalmente os concursos municipais aqui no Brasil, eles ficam numa variável de 2 a 4 meses em processo, né? Os municipais. E aí, dos municipais para os estaduais, normalmente tem variar alguns concursos, 3 meses, 4 meses. E aí, atualmente, a minha Miss, meu Miss, mediante a pandemia, ao Covid, o concurso foi adiado. Então, a gente ganhou um pouco mais de tempo, né? A gente está se preparando há 10 meses para um estadual. Por quê? Porque, Maria, a gente tem que entender que a gente não pode botar a menina, a Miss, o Mister, simplesmente para ir naquele momento. A minha Miss estava esperando 2 anos para se tornar a Miss Teen. 2 anos. Entendeu? Ela tá boa? Não. Ela ainda precisa melhorar muita coisa. A gente, sabe, falta 3 meses para o estadual. E aí a gente está correndo, focando no corpo, focando na oratória, treinando a projeção, né? E é isso que a gente tem que entender, né? E dos nacionais para os internacionais, tem algumas franquias que é 5 meses, 6 meses, 3 meses, mas. O que, se você parar para entender, no, nos municipais, a gente tem que preparar imaginando como é que eu preparo a minha Miss, dizendo assim, você pode ganhar o estadual. Então, você tem que se preparar, não é pensando no concurso da frente, é pensando na possibilidade do nacional. Você tem que ser muito boa para se destacar no nacional. Então, os municipais, eles precisam começar a acordar as Misses, chacoalhar e preparar para o nacional. Toda menina precisa ser instruída para algo maior, não? Porque se você não prepara essa menina para algo maior, vou falar do Miss Universo e do Miss Mundo.
A menina vai chegar no confinamento totalmente aérea. Se ela não tiver idioma, ok. Pronto, ela não tem inglês. Aí a menina não tem inglês, ela já vai ter um grau de dificuldade para conseguir se enturmar, conversar com mais meninas de outros países, fazer a troca de cultura. Então Exatamente. aí a gente já vê um ponto. Segundo ponto, se a menina não tiver uma boa projeção, postura, ela vai se perder. E aí, Sem sombra às de vezes, a dúvida. gente vê meninas de rostos lindos não entrando, não é? E a gente tem que potencializar sempre preparação, cuidar do corpo, cuidar da mente, cuidar muito da mente. E a gente prepara para o nacional. Aqui o meu estado, ele é muito competitivo. Os concursos aqui, eles realmente preparam a pessoa pensando no nacional. A gente nunca prepara imaginando a cidade do lado. Entrou aqui agora há pouco um outro coordenador, né? Quero até agradecer, entrou algumas pessoas da franquia que eu participo, e Dolores, Jairo, obrigado, tá? Tem Mísseis aqui também. É, mas enfim, aqui a gente não prepara imaginando a cidade do lado, outro municipal não. A gente prepara imaginando da frente. E é Exatamente. isso. E é isso que os municípios aí também na Angola precisam começar a se acostumar. É passar essa disciplina, passar esse preparo. Só assim, Maria, só assim a gente vai conseguir fazer com que os concursos eles tenham mais veracidade, a gente tenha força com o patrocinador, porque a gente está numa era digital. A pessoa tem que vender alguma coisa virtualmente falando. Se os concursos de beleza não se adaptar, isso vai entrar em extinção. Então, os concursos precisam entender isso. Os concursos precisam interagir digitalmente falando. Exatamente. E agora, por acaso, foi anunciado que o Miss Terra 2020 vai ser virtual? É um início. É o início de Exatamente. uma tipo, tem que se adaptar. Vi que o Vietnã vai fazer umas etapas virtuais também. Tem qual é outro país? A Indonésia vai fazer umas etapas virtuais também. E o Miss South Africa agora, não é? Que tá. Que agora está no auge, não é? South Africa. Eu tô acompanhando. Eu tô acompanhando o South Africa. Exato. E então a gente tem que ver, a gente tem que começar a potencializar. Porque, um exemplo, eu não concordo com pesos de faixa. Isso é uma coisa que sempre gera muita polêmica nos grupos de missologia sobre países pontuarem, acabar entrando por um peso de faixa, tipo por ser USA, Brasil, Filipinas, Colômbia. Então, eu sou super contra isso de peso de faixa. Eu acho que os concurseiros precisam dar uma igualada, sabe? Tem que dar uma. Tem que começar a respeitar países que, honestamente. Exatamente. Que já vem a participar há bastante tempo e que não tem classificado, não é? Sim. E isso é Mas um também, problema enorme. acho que de certa forma eles não classificam esses países, porque acham que as candidatas que lá vão não têm tanta competência assim para serem classificadas, por exemplo. Pronto. É quase isso. Porque, honestamente, em notas técnicas, eu também sou jurado técnico, em diversos concursos, diversas franquias, é lógico que existe aquela nota de coordenação e sempre tem aquelas pessoas cotadas. Isso também é um problema. Porque uma coisa é você chegar num concurso favorita. Isso é uma coisa. Eu chego no concurso favorita. Outra coisa é essa favorita ser beneficiada numa preliminar ou numa apresentação, como é no Miss World. E, infelizmente, esse peso de cotação, na hora de montar um top 20, na hora de montar um top 40, esse privilégio também atrapalha. Isso aí é um outro processo que é muito maior, né? Tipo, a fala que nem deve ser essa. Né? Mas o que a gente tem que entender é que as coordenações, quem tem os credenciamentos, quem está à frente das franquias,
Eles precisam começar a preparar e potencializar as meninas desde o municipal, gente. E não queiram ir para concurso só para ir. Sabe? Eu acho que perde muito da qualidade, perde muito do seu desgaste pessoal. Concurso é uma coisa muito linda. Não é? Porque a gente vê que a gente enfrenta muita coisa. Eu já preparei misses com autoestima baixo, tímido, que se sentia feio, se sentia gordo ou se sentia magro demais. E ele enfrentar essas coisas, ele está enfrentando ele mesmo. Ela está enfrentando tipo ela mesma. Sabe? É tipo, é a Exatamente. miss, não, ah, não quero usar meu cabelo longo. E ela mesma assim lá com o cabelo curto dela, entendeu? O lance é que a gente tem que potencializar a pessoa. Essa Exatamente. experiência. E os coordenadores, os preparadores, eles precisam entender isso. Que a gente não pode comparar esse com esse, essa com essa. A gente só tem que potencializar o que ela é boa, o que ela tem de bom. Então, de uma forma resumida, na fase preparatória de uma Miss ou de um Mister, né? Porque agora, além de preparar as Misses, também preparar as Misters, certo? Então, na fase preparatória, é importante que se faça um bom trabalho a nível de mudança de mentalidade, certo? Para que essa pessoa possa posicionar-se da forma a entender qual é o seu objetivo, qual é o seu foco. E aí seguir em frente, não é? E é muito Exato. importante, porque além de eu querer ser Miss, eu ter potencial, eu ser bonita, ser alta, ter todas as qualidades, mas é necessário que eu consciencialize, não é? Que este é o meu foco, este é o meu objetivo, eu quero isto, então vou ter que ser mesmo determinada até ao ponto de atingir os meus objetivos, certo? Exato, exatamente isso. Porque você tem que saber por que que você está fazendo aquilo, por que que você está se desafiando. O concurso de beleza não tem nada de fútil, como muitas pessoas dizem. É um processo de autoconhecimento, de clareza, de segurança, de eu sou tímido, mas eu quero levantar meu quê? Eu quero ver isso, eu quero entender mais sobre mim. Eu sempre recomendo que misses e misters tem um tratamento psicológico. Aí eu tenho uma psicóloga que patrocina a minha Miss, patrocina o meu Mister, porque é importante, entendeu? Concurso de beleza tem que entender isso. Saúde mental é totalmente importante. O dano que uma palavra, que um insulto pode causar, tipo, na cabeça dessas meninas, é tipo, Até às gente. vezes, mesmo os comentários nas redes sociais, por exemplo. Sim. E as pessoas, elas não medem. Elas não medem, elas não entendem que o processo dessa pessoa é diferente desse processo aqui. E Exato. nem por isso, para mim dizer que essa é bonita, eu preciso diminuir essa, sabe? Então, não adianta nada eu, como um preparador, eu só passar passarela, só cobrar corpo, só cobrar uma pele limpa, um cabelo bom. Não é? Tipo, não adianta. A minha função como preparador é fazer com que a minha Miss, o meu Mister, se conheçam. Se permitam a mudança, porque não adianta eu querer que ele mude se ela não quiser mudar. Tipo, não adianta. Então, as coordenações, elas precisam desse processo, né? Isso é super importante. Eu reservei aqui algumas perguntas, porque na qualidade de ser profissional, nós temos um canal do YouTube e todas as lives que nós fazemos aqui vão parar no YouTube. Então, esta live também vai para o nosso canal do YouTube. E é importante que se deixe aqui algumas dicas, algumas mensagens sobre a tua área de atuação, sobre aquilo que fazes, não é? Que é preparação, sim, preparação de misses e misters. Eu queria saber quais as etapas importantes no processo de preparação de uma miss, primeiramente. Primeiramente, as etapas. A primeira coisa que eu converso, que eu indico, é que ela se sinta bem com ela mesma. Depois desse processo, vou falar de coisas técnicas, tá? Agora, Sim, falar um pouquinho mais, claro. falar de uma forma mais Exatamente. técnica. Vou usar normalmente algumas misses minhas como referência, porque eu só tenho como dar exemplo de coisas da minha vivência, de Claro, preparação. Não é? concordo. Então, eu sempre busco uma academia, cuidar do corpo,
psicólogo, muito importante. Tem que existir essa troca de saúde mental, sim, sempre. Após isso, eu normalmente não ensino só passarela. Eu também sou um instrutor de projeção fotográfica, então a gente treina muito isso, teatro, raiva. Às vezes, só para você ter noção, Maria, durante os nossos ensaios, eu peço para meu índice ficar tipo, sabe? Uau. Peço para ele gritar também. A gente tem, a gente faz esse tipo de, a gente treina isso, entendeu? Por raiva, surtar. Esse tipo de coisa é importante, principalmente para pessoas tímidas, porque ela começa a potencializar essa energia, não é? Então, isso E muitas é vezes tem um essas. processo de autoconhecimento também, não é? Elas acabam descobrindo o que é que realmente estava dentro delas, não é? Exato. Então, dentro desse processo, tem que ter essa troca. E aí a pessoa vai entender, ah, é isso que eu preciso, assim eu vou conseguir ficar seguro, porque segurança é o caminho que a gente tem que buscar para potencializar a pessoa, a mim, Exato. resumista, não é? E aí a academia, dentista e a preparação, assim, realmente tem que ter ensaio. Ó, muito ensaio, muito ensaio. Falando em ensaios, quais os tipos de passarela que usas normalmente quando dás a formação? Porque imagina, eu posso, por exemplo, estar a ser formada numa passarela e quando chegar lá é X, às vezes é U, é T, então como é que consegues dinamizar aqui as tuas aulas nesse sentido? Adorei essa pergunta. Real, real. Olha, agora as pessoas vão ter um spoiler de como eu É trabalho com a minha verdade. coordenação, viu? Isso é muito valioso, essa informação muito valiosa que eu vou dizer Mas agora. valeu. Olha, quando eu estou preparando a minha miss, após eu fazer a correção de vícios de passarela, após a gente já está executando uma passarela pelo menos regular, não é? Após isso, a gente começa a ensaiar perspectivas, tipo swing suite, não é? Os trajes banham. A gente Exato. ensaia diversas formas. A gente ensaia muitos tipos de pivô: pivô frontal, pivô que entra pelas costas, movimentos de cabelo, mão na cintura, rosto. E aí a gente estuda todas essas perspectivas de rosto, olhei para a câmera, jurado. E aí a gente estuda. A gente treina essas variações, tipo ombro para trás. Então, a gente estuda muito essa variação do perfil da Exato. Miss. A gente ensaia Total. movimentos de câmera aqui, a luz aqui. A gente ensaia muito isso. Passarelas quadradas, passarelas em X. A gente ensaia a passarela quadrada, onde cada. Deixa eu pegar aqui uma coisa para me dar um exemplo. Pronto. Temos aqui uma passarela quadrada. Então, a gente ensaia a frente aqui, a gente ensaia a frente aqui, a frente aqui, a frente aqui. A gente usa diversas perspectivas de passarela, veloz. E eu gosto muito de pegar referências de passarelas, tipo, acompanho muito Colômbia, Venezuela, países asiáticos. E o continente africano, ele tem muita potência. O problema do continente africano é que você vê que falta preparo em muitas meninas, que elas precisam daquela energia. Mas a personalidade dos países africanos nos concursos de beleza é muito interessante. Aí o problema está só em questões de coordenações, não é? Exatamente. Mas passarela a gente ensaia de diversas formas. Evening gown, a gente ensaia vestidos presos, vestidos, sabe, perspectivas de desfile sem usar os braços, sem botar uma mão na cintura. A gente ensaia todas as variáveis de passarela. E qual é a diferença entre evening gown e o CMC? Qual é a diferença? Pronto. Ah. Olha. Aí eu quero saber tudo, eu quero sugar. Olha que essa live nesse YouTube vai ser um aulão, viu? Mas vai ser mesmo. Bem, o swimsuit, desculpa,
ele precisa ter um pouco mais de agitação, um pouco mais de Vai. selvageria. Quando eu digo selvageria, mais carão, onde você possa trazer mais a pessoa, você possa explorar mais o seu corpo, você possa explorar o público, olhei, olhei, trouxe, onde você possa trazer o público para sua passarela, uma passarela mais apimentada, mais rápida. Quer dizer, né, no desfile do traje de banho vale tudo. Sim, onde você possa e o sorriso crescer, porque você precisa potencializar isso, né? Olha, já tem uma perguntinha aqui que a gente vai ter que responder. Só um instante. Olha, por favor, Araújo, pode enviar as perguntas aqui na box de, ou seja, aqui onde está o ponto de interrogação. Assim que terminarmos aqui as minhas perguntas, eu vou ler de todas as pessoas que estão a enviar o que vão enviando, por favor, está bem? Sobre o evening gown. O evening gown, para mim, é o momento onde ela precisa mostrar maior elegância. Tem que pegar um vestido suave. Eu vejo muitas misses que são muito agressivas. Você vê elas que são muito agressivas. Você não consegue ver elegância naquilo, né? Então, o evening gown, eu gosto de. Aí tu não consegues ver a diferença dessa missa do desfile de traje de banho e também do vestido de gala. Não, não vejo. E aí, quando eu vejo essas misses muito agitadas no evening gown, elas não conseguem pontuar tão bem para mim. Porque eu preciso ver muito mais leveza, suavidade, sabe? Graciosidade nos movimentos, tipo uma mão suave, não uma mão agressiva, né? Então, o evening gown, ele precisa ser um pouco mais concentrado, um pouco mais seguro. Pode pivô? Claro que pode pivô, mas não pivô tão carregado de energia quanto é um pivô de um traje de banho. A gente realmente precisa separar esses dois trajes, tá? Um traje ele exige mais elegância, segurança, domínio da sua projeção facial e domínio do vestido, não é? Já um traje de banho, o traje de banho ele exige que você possa explorar, ter domínio de palco. O traje de banho, gente, ele precisa disso, o domínio, sabe? Os movimentos, os ombros alinhados e o lance de que você tem que sempre estar mostrando seu rosto. Isso é um lance técnico. Eu sempre digo para minha miss e para o meu mister: você olha primeiro para o lado que você mais gosta. O primeiro lado que você vira para um jurado é o lado do seu rosto favorito. Então, se o meu lado favorito é a minha esquerda, eu olho primeiro para a esquerda, mas é mostrando o meu perfil. E aí você traz a câmera, não é? E aí você traz a câmera para o outro jurado. Aí você olha para a plateia, aí você cresce. Porque também tem essa comunicação, jurado e plateia. Porque você também tem que olhar para a plateia, não é? Exatamente. Uau. Olha, estamos a falar aqui há pouco tempo sobre as latinas, e também em termos de do segredo delas. Eu queria que me falasse um bocadinho, qual é o segredo particularmente das latinas em termos de classificação? Porque existem algumas existem algumas que nós sabemos que nem todas as latinas que já participaram dos concursos internacionais às vezes têm os requisitos todos, não é? Mas acabam sendo classificadas. Algum que segredo é este? Será que é preparação? É organização? Bem, como técnico, como preparador de misses, como uma pessoa que é visionária, uma pessoa que é olheiro. Então, devemos mais ou menos ter uma noção, uma perspectiva daquilo que realmente acontece por trás de tudo isto, não é? Olha, infelizmente as cotações. Às vezes uma miss classifica por causa da coordenação, um peso da organização. Isso acontece em diversas franquias, gente. Não acontece só em uma franquia específica, infelizmente. Realmente tem muitas latinas que avançaram tipo em diversos concursos, sabe? O Araújo está falando. Opa. Só um instante, Araújo. E existe esse peso, que é um peso de faixa, que às vezes nem é só sobre a Miss, às vezes é sobre aquela preparação daquele país. Os latinos, eles têm muita
Vou usar esse termo, pimenta. São muito apimentados. Eles têm muita selvageria sabe? Você vê as colombianas e as venezuelanas, elas são coisas super agitadas, né? É um pouco diferente do Equador, do Peru. O que eu noto em missas como Equador, Peru, elas são muito mais clássicas nos movimentos. Eu observei isso nos dois últimos Miss Universo, nos dois últimos Miss Grand International, que é muito diferente isso. As brasileiras, eu vou ser sincero, vem tendo uma baixa muito forte. Sabe? Eu vejo baixas muito fortes. As missas brasileiras são muito boas, mas existe um problema na equipe de preparação. E aí, às vezes, é quase como se a própria coordenação tivesse boicotando as missas brasileiras, sabe? Parece que, tipo assim, a própria coordenação boicota a Miss, é tentar copiar as Miss USA, que esse é o grande problema, sabe, das coordenações do Brasil. Essa coisa de estar tá copiando os Estados Unidos, copiando os Vai Estados buscando um bocadinho, não é? De cada país. Depois faz uma fusão, não é? Não se consegue ter um posicionamento em termos de. Ok, muito bom. E que tipo de sandálias aconselha, Francisco, para o desfile de traje de banho e o desfile de traje de gala? Porque nós vemos às vezes. Existem, por exemplo, meninas que queiram participar de casting, às vezes vão de plataformas, outras vão de scarpas. Então, como coordenador técnico e também preparador de misses, queria que desse essa dica, né, para deixarmos aqui claro a todas as pessoas que nos acompanham e que a posterior vamos ver no YouTube. Olha, primeiro de tudo, salto fino. Não existe isso de salto grosso, tá, Misses? Em hipótese alguma, o salto é fino. Ah, mas eu não sei andar muito bem. Você precisa começar a aprender. Não existe essa desculpa de você usar um salto grosso. O salto tem que ser fino, sempre. No traje de banho, no traje de gala, nos jantares, no ensaio, indo visitar uma câmara de deputados, enfim. Salto fino, sempre, sempre. Tô falando sobre os desfiles, né? Às vezes no confinamento permite que você use um outro estilo de sapato, mas que o salto em si seja um salto fino, tá? Eu sempre recomendo que usem saltos que possam fechar no seu pé. Eu recomendo sempre. Às vezes para evitar que solte o pé, então realmente é algo que possa prender o seu pé. Mas se mesmo assim você quiser usar um escarpão, um pipitou, não é? Que sem amarração, que ele realmente só seja bem preso no seu pé. Mas Exato. sobre salto mesmo, é questão que seja fino. E ter pelo menos os básicos, os saltos de cores básicas, um salto nude, um salto preto, ou a não ser que seja muito específico do seu vestido, ou que seja específico da organização, né? A organização, quero todas as minas de salto vermelho. Aí é um posicionamento da organização. Exato. Mas não tendo isso, salto fino, salto alto, alto. É isso. Olha, que bom. Francisco, tens alguma outra mensagem que gostarias de deixar aqui, que nós não falamos especificamente? Só para deixar aqui uma dica às nossas seguidoras, não é? Tanto que nos seguem aqui na página do nosso Instagram, como também os que nos seguem no nosso canal do YouTube. Pronto. Gente, a primeira coisa que você precisa entender, a primeira coisa que você precisa potencializar é que você precisa acreditar em você, mesmo que você ache que você não é suficiente. Após você entender isso, você precisa se enfrentar. Você tem que entender que também é o sonho daquela menina, também é o sonho daquele rapaz estar ali. E aí você não precisa derrubar esse rapaz, você não precisa criticar esse rapaz. Você só precisa se potencializar. E aí, o que é esse potencializar que eu tanto falo? Potencializar é, se você não gosta, tipo, de alguma coisa em você, começa a melhorar isso. Cuida da sua saúde mental, cuida da tua saúde física. E treina, porque tudo é treino. Ninguém, tipo, um técnico não nasce, tipo, ele não sabe. Ele precisa estar ali estudando, ele precisa aprender. E isso é tudo. Isso é nos concursos de beleza, independente de concurso de beleza. A gente tem que estar se enfrentando sempre.
É isso que eu admiro ainda em concursos de beleza. Você poder se conhecer, você poder evoluir consigo mesmo. Eu espero que todas as meninas, quando se sentem inseguras, ou os meninos que acham que não têm um corpo bacana, antes deles simplesmente desistir, porque alguém disse: você não é bom o suficiente, você não é linda o suficiente, você é baixa demais, ou você, enfim, você é imperfeita. Não desiste, não. É só a opinião da pessoa. Gente, todo mundo tem uma opinião. É só a opinião da É pessoa. só opinião, exatamente. E as opiniões devem ser respeitadas, não é? Simples assim. Exatamente. Devem Então, ser eu não gosto de respeitadas. você. Não gosto do seu desfile. Tá, ok. Você vai entender que elas não gostam do seu desfile. Você não vai desistir. Exatamente. Você vai continuar lá, porque é sobre você. Exatamente. Tá? Então, Exatamente. não desistam dos concursos de beleza. E não. Aqui uma pergunta da Araújo. Deixa-me só ver aqui rapidamente. Uau, não consigo ver. Olá, pessoal que entrou. Entrou muita gente daqui do meu Ceará. Entrou Mister. Massa, gente. Entrou uns seguidores meus. Pamela maravilhosa. Achei a pergunta do Araújo. Sim, Araújo pergunta: o que vocês acham de países com peso de faixa? Isso atrapalha meninas que são realmente lindas e preparadas de países que não estão que não estão Tem tanto peso de peso de faixa. faixa. A gente até conversou um pouquinho sobre isso, não foi, Maria? Sim, falamos muito No sobre peso de início, faixa, exatamente. que, olha, eu acho que os concursos precisam igualar. Todo ano é uma preparação diferente, é uma menina diferente, as coordenações mudam. É muito injusto alguns países ficarem sendo privilegiados porque já teve X Misses Universo, ou porque a organização é de X país, não é? Eu sou super contra esse lance de peso de faixa. Eu acredito que os concursos precisam igualar mais a forma de julgamento. Essa menina com essa menina, eu acho que precisa disso. Ela precisa ser julgada por aquilo que ela mostra, que ela está mostrando ali naquele confinamento, pelo que ela está mostrando na noite final. E que ela possa avançar não por causa de um peso da faixa do país dela, né, ou do estado dela, ou da cidade dela, porque isso acontece muito. Aqui no Brasil isso acontece demais. Cidades avançam muito, estados avançam muito, às vezes que você não entende, entendeu? E os internacionais mais ainda. Então eu sou contra. Exatamente, é que bom. Olha, Francisco, diga-me só uma coisa. Nós já falamos basicamente em termos de preparação e focamos um bocadinho no que toca ao Miss Angola. Queria que me desse o teu ponto de vista quanto ao Miss Angola. O que é que você acha do Miss Angola? Das candidatas ao Miss Angola? Não, mas enfim, não estamos bem na reta final da nossa live, mas eu queria que não queria terminar sem antes dar o teu feedback, porque eu gosto muito de receber o feedback das pessoas para tentarmos entender em que ponto nós estamos e quais são os pontos que nós podemos melhorar. Aí conseguimos descobrir quais são os nossos pontos fracos, pontos fortes, e aí conseguimos sugerir se vale a pena ou não investir nesta área. É mais ou menos essa perspectiva. Então, todo contributo é bem-vindo. Ok. Olá, tem um cearense, vários cearenses aqui. Enfim, respondendo. A Angola, eu noto que ela acaba se desempenhando mais no Miss World do que no Miss Universo. Talvez a Angola, ela não pontue exatamente alto. Eu não consigo entrar nos tops 20, nos top 10, não é? É pelo lance de projeção. Quando eu digo projeção, eu digo processo de preparação. Cuidar mais do corpo, cuidar da passarela, se atentar mais às produções. Quando eu digo se atentar às produções, é que você precisa se adaptar ao perfil da Miss que você tem. A gente que é preparador, a gente tem que se adaptar à Miss, tem que se adaptar ao perfil do corpo, ao perfil do rosto, ao perfil de cabelo. Não existe um formato, entendeu? E aí todo ano a gente tenta encaixar ela naquele formato. Não existe mais isso, gente. Isso é inviável. Então,
O que a Angola está precisando nesse momento para seguir muito bem no Miss World, para seguir muito bem no Miss Universo, ou no Miss... Eu sempre estou citando Miss Grand, porque eu estou muito apaixonado pela franquia. Eu estou citando demais, porque eu estou muito apaixonado pela essa franquia. Então, o que a gente precisa entender é que a Angola precisa só acordar, porque as Misses Angola são super carismáticas, é um país super agradável. Apesar de que só tem uma Miss Universo, não é? Que a Leila, que eu assisti ao vivo no dia que ela ganhou, era quem eu tava torcendo. Foi muito emocionante para mim. E é isso que a Angola precisa fazer: se adaptar ao perfil, se adaptar ao rosto, preparar as meninas, cuidar da passarela delas, cuidar da saúde delas, entendeu? Quando eu digo da saúde delas, é em todos os sentidos. Mostrar para elas perspectivas do concurso, porque se elas pelo menos chegarem com uma passarela técnica, uma passarela limpa, isso já faz com que ela seja notada. Se ela tiver uma Exato. boa postura, né? Se a organização do Miss Angola, as pessoas que são responsáveis pelas franquias do Miss Angola, eles entenderem isso, gente, é ignorância a gente querer fazer uma Miss ser como essa pessoa. A gente tem que se adaptar ao perfil. Então, Maria, eu acredito que o que as comissões da Angola precisam é se adaptar ao perfil da Miss e levar a menina que tem o perfil daquela franquia. Não adianta pegar uma menina que é a cara do Miss Mundo, que se comporta como a Miss do Miss Mundo, que é super calminha, super tranquila, e jogar no Miss Universo, porque não vai funcionar. Não adianta pegar uma menina super clássica, sabe? E jogar no Miss Grand, porque o Miss Grand gosta de exagero, sabe? Então, é isso que as organizações precisam entender. Pegar a menina, às vezes a menina, pronto, às vezes a menina que fica em segundo lugar. Obrigado, Jonathan. Às vezes a menina que fica em segundo lugar no Miss Angola Universo era melhor pro Miss Universo do que pra menina que ficou em primeiro. Aí a menina que ficou em primeiro flopa no Miss Universo. Sendo que a menina super educada, um projeto social super massa, uma menina muito educada, com fala meiga, tranquila. Ah, ela não entrou por quê? Nossa, tá na franquia errada. Isso a gente vê, ó, Exatamente. gente. A gente vê acontecendo em muito concurso, sabe? Aqui no Brasil, tem muitas coordenações, muito coordenador que tem várias franquias. E às vezes ele pega a menina que estava em quarto lugar e leva para uma X franquia. Porque ele vê que aquela mina que ficou em quarto lugar é o perfil. Ah, isso aconteceu demais. Sabe? Isso aconteceu demais, gente. No Brasil, isso acontece muito. Eles pegam a menina que estava tipo em terceiro, quarto lugar e envia, porque ela é aquele perfil. Então, quando as organizações entendem isso, que a gente envia os perfis, um perfil comportamental da menina, muda tudo e traz resultados. Completamente. Ok. Olha, Francisco, eu só tenho mesmo a agradecer-te do coração. Olha, passou tão rápido, 1 hora praticamente a falarmos. Não é, pois é. Eu posso convidar-te mais vezes para estar Por aqui connosco. favor, por favor, por favor. É assim, porque nós queremos trazer vários temas. Nós já temos aqui várias misses, desde a Miss 2013, a Lola 2013. Ou seja, Miss Angola Universo 2013, que também entrou aí, não sei se ainda está, mas entrou na nossa live, e até a Miss 2019. Então, já entrevistei quase todas elas, e está no nosso canal do YouTube, que é a Coroa TV Oficial, oficial com dois Fs. Eu vou deixar o link desta live no, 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 no nosso, na nossa bio, não é? Assim que vocês clicarem diretamente, vai dar o nosso canal do YouTube. Podem subscrever-se e acompanharem todas as lives que nós já fizemos com todas as misses de Angola. E agora vamos começar com algumas internacionais, mas para isto tem que ficar ligado, tem que seguir a nossa página Tem que e seguir. ficarem atentos a todas as novidades que nós publicamos aqui. E se E inscrever no entretanto, canal. Francisco, você vai voltar com certeza. Vou Adorei voltar. falar contigo, Sim. muito, mas muito obrigada pelas dicas que deste, muito obrigada por tudo.
As informações foram úteis. Sei que todas as pessoas que assistirem a nossa live no YouTube, que não tiveram a oportunidade de ver aqui, vão, sem sombra de dúvida, beber da tua experiência e das dicas que tu deste. Obrigado, obrigado mesmo. Para mim foi um prazer. Aqui agora ainda vai dar 5 horas da tarde, mas eu sei que aí já tá bem tarde da noite, não é? Quero agradecer por esse espaço, por essa oportunidade, por essa troca de vivência. Totalmente diferente a gente escutar, tipo, de uma Miss que passou por um confinamento de um concurso, que talvez não tenha pontuado tão bem, porque talvez não tenha tido uma equipe tão boa para te auxiliar, não é? Então, eu Verdade. acredito que tenha dado muita clareza para as pessoas. Eu agradeço muito. Eu quero vir mais vezes. Quero poder conversar Com sobre certeza. outras coisas de concurso. Uma Sem sombra de dúvida. videoaula. Fazer uma videoaula. Sim, sem sombra de dúvida. Vamos marcar mais lives, Francisco. Vou te ficar à espera de mais convites nossos, tá bom? Tá bom. Eu vi que tem muita gente falando. Ó, gente, valeu, valeu. Araújo, eu vi o que você falou. Olha, eu queria pedir às pessoas que nos estão assistindo para tirarem uma selfie, um print e publicarem nos stories e identificarem Francisco e a página Coroa. Pode ser? Então, Façam isso, façam isso. pronto, vamos lá. Vamos lá. Estão preparados para fazerem? Deixa eu ver aqui. Ok. Podemos tentar fazer aí. Podem fazer o print, por favor? Eu também fiz, pronto. Araújo, obrigado, obrigado. Já está feito! Será que alguém pode confirmar aí nos comentários que já fizeram ou não o Mas print? eu fiz também, hein? Eu fiz também. Gente, obrigada a todo mundo, tá? Que tá Muito aqui desde o obrigada por terem começo. nos acompanhado. Beijinhos e tudo de bom. Eu li tudo, Francisco. viu? Obrigado, obrigado, de Beijinho, verdade. Foi um obrigada. prazer te conhecer, um prazer te conhecer. Uma honra para mim falar com a Miss. Ô, Miss Nacional, eu não sei nem expressar quanto isso é importante, entendeu? Para mim, que é um concurso de beleza. De verdade, Exatamente. você não sabe como para mim, nossa, eu estou falando com a Miss Nacional. E eu respeito muito isso, sabe? Porque você está acessível, você se tornou acessível. E eu sou uma pessoa de um municipal, então eu que fico feliz, eu que agradeço, tá? Ah, que Obrigado isso! mesmo. Muito obrigada eu por teres partilhado a experiência que tu tens na tua área e continue assim, essa pessoa maravilhosa, simples e fofinho. Queridinho. Eu quero ver o Miss Angola na sua jurisdição, tá? Total. Obrigada. Beijinhos. Beijinhos. Até a próxima, Francisco. Obrigada. Até.